Brasil, agora estamos resgatar a memória e a verdade de uma ditadura que ha durado de 1964 hasta 1988. Foi tão lenta a transição política que só agora, há 2 anos, se instalou uma comissão de la verdade. Que foi este conflito armado do Estado contra o povo e particularmente de uma guerra contra os trabalhadores. Ustedes que esperam tenham a paz em sua guerra interna, se me permite, têm que estar muito atentos com o tempo histórico. O tempo camina contra a verdade. Por isso que digo, os cambios têm que ser os mais rápidos possíveis, os compromissos firmados têm que ser muito efetivos, com números, nomes e com controle muito público, e vocês não podem correr risco de ficarem anos ou décadas responsáveis por estes acordos diante da gente comum, porque a gente passado do tempo vai dizer, mira, vocês firmaram isso, o que passou? Não passou nada. A primeira experiência nossa foi, apesar que peleamos uns com os outros, nas questões políticas e nos entendimentos de como tratar as questões sindicais, fizeram um programa com 11 pontos, ou seja, estão concordando sobre estes 11 pontos, que permite ter algum foco, algum objetivo na investigação. Este é um material publicado por las 10 centrales sindicais. Ou seja, para qualquer trabalhador, independente de sua visão política, de sua concepção sindical, sinta que estão hermanados, se possível, todas as entidades nacionais possíveis. Como se faz a investigação? A investigação se faz falando com a gente que sofreu algo. Tem que fazer atividades públicas onde as pessoas mais importantes do sindicalismo estejam presentes para que a gente comum perceba que é uma coisa como uma festa, como uma coisa importante, uma cerimônia. Isso tem que estar categorizado depois de um certo tempo para dizer sobre tal aspecto de violação de los direitos humanos, temos esta prueba, este testemunho, este documento. A conclusão tem que ser outra cerimônia pública, ou seja, tem que devolver a la gente, conseguimos isto, está aprovado, ou seja, trabalhamos com 4 palavras, memória e verdade, que é o registro, e após isto, o que chamamos a necessidade de reparação e justiça, e que tem que ter a participação dos sindicatos para defender os direitos dos trabalhadores. Eu penso que o sindicalismo só consegue influir se é um processo que não é da cúpula. Ou seja, se a gente comum, se os trabalhadores em seu dia a dia não percebem alguma conexão com seus problemas e suas necessidades, vão falar palavras ao vento. Por isso que é muito importante que a maneira de tratar o tema seja muito aclarada para a gente da base e que particularmente pergunte à gente o que você pensa disto. Como fazemos isto? Quais são nossos objetivos? Que reclamos têm? Como vamos fazer isto? O que percebemos na ditadura do Brasil que havia um interessado. O interessado na ditadura não eram exatamente os militares. Os militares eram os perros de guarda. Os interessados eram os empresários.
Então, a quem interessa a guerra em Colômbia? Quem ha ganado com ela? Quem ha se apropriado do diálogo de alguém? Quem vai querer ganhar em processo de transição? Então, quais são os mecanismos que protegem a gente? Porque as forças do capitalismo são fantásticas, avassaladoras. Eles nunca perdem. Nós somos os perdedores. Então, não podemos firmar um pacto de perdedores com ganhadores. Temos que estar iguais. Então, como garantizar a gente que quando se volta à normalidade, as coisas não empeorem? Muitas perguntas.